99201-0166 8420-0300. Que pariu, mãe. Abrindo o portão. Ele só tem o seu comando de voz? Já é. Ah, moleque. Opa. Deixei pra dentro agora. Não, tá escuro já, tá bom? Não, tá bom. Vai. Olha, ficou até mais vazio. Tá bom. Beleza, vamos. A gente vai fechar ele aqui pra vocês verem, ó. Tá fechando aí, como vocês estão vendo, não tá travando. Pronto, nosso portão ele aí, ó, fechado. Pra vocês verem aí. E abrindo novamente. As rodas que eu modifiquei, aquela que eu mostrei pra vocês, fizeram de uma forma diferente dessa vez. Olha aí, assim ela rodando. Está aberta. Vamos mostrar de fora. A gente vê aqui. Lado externo dele. E aí, fechado. E é isso aí, mais um de nossos portões em L. De já peço para todos que estiverem assistindo esse vídeo, deixar seu joinha, comente aí, né, pra gente, se ficou legal, se precisa de algum ajuste, galera aí que fazem também, estamos aqui.